vai ser a turbina. O cara já, já separou as duas aqui, ó. Ok. Que jeito que ela vai fazer essa turbina? Aí quem faz é a Alexandrina. Aí a Alexandrina? A Alexandrina que é aquela convidada, né? Cheguei, gente! Chegou a espalha-brasa! O que você vai fazer pra nós, Alexandre? Eu vou fazer moqueca de peixe de glumina com camarão. Beleza! Beleza? Já e tá... arroz? E arroz? Já tá tudo encaminhado aqui. Okay. E arroz tem coentro aqui, que eu trouxe. Coentro fresquinho de lá da minha chácara. Uhum. Aqui, ó, gente. E tenho tudo aqui. E aí, como é que você vai disputar o espaço aí com essa turma? Então, eu vou empurrar. Você tem que negociar, né? Eles não têm que sair daqui pra me deixar ele fazer. Certo. Falta aquela moça que o Valdomiro trouxe, Valdomiro. O quê? Ou que o Chico trouxe. Ah, vou pegar aqui. Aqui, ó. Ok. O peixe? É covina, né? Com a tesoura fica mais fácil de tirar. É. Tem tesoura aí? Tem. Essa daqui? Isso. Pô, você não quer pegar o Wilson pra te ajudar, não? Deixa eu te ajudar. Ele é profissa. Olha lá, olha, gente, como é que corta com o tesourão. É uma trincha isso, né? É trincha mesmo? É. Tesoura de frango, né? Tesoura de frango. É. Nossa. Olha lá, Alexandrina. Sempre aprendendo, hein? Aham. Olha que rápido. Nossa. E aí, você vai cortar a imposta depois, Alexandrina? É. Olha, você tira todas as partes que é de escama, guelra e... Que não come, né? Que não come. E a cabeça, vai fazer o que, Alexandre? A cabeça a gente vai pôr junto. Vai pôr junto? É. Pode pôr aqui em cima? Não, põe pode. Embaixo mesmo. Pode pôr em cima, não tem problema. É. Então vamos filmar os ingredientes. Tudo isso aqui vai, Alexandre? Tudo isso aqui vai, ó. Tudo isso aqui vai. Ok, então faz pra nós o que é cebola, coentro, tomate, pimentão, cebola e coentro. E esse tempero? Tem mais pimentão. O que, que é esse tempero? Esse tempero aqui, eu não tinha tempero pronto em casa, eu trouxe esse daqui. E aqui, mas o que, que é? É sal e alho. Sal com alho. É. E aqui tem tempero baiano. Uh-huh. E aqui tem o leite de coco e o azeite de dendê. E aqui, nadando nessa água. E aqui tem camarão. Camarão. É. Beleza. Beleza? Vai cortar primeiro passo. Primeiro. É. Abusa do peixeiro, Alexandrina. Ô Wilson, satisfaz uma dúvida minha. Eu sempre ouvi falar que carne, peixe, qualquer coisa congelada, não é legal descongelar e congelar de novo. Ah, não. Não é. Pode, né? Não é, né? Não é, não, não é. Nada e, você, e o peixe, principalmente o peixe. É. Quando descongela, tem que já fazer. Tem que já porque fazer. Porque depois ele não fica bom. E também, quando você vai fazer o peixe, não pode pôr limão. Tem que só for comer o peixe cru, porque se o limão cozinha o começa peixe. Começa a cozinhar. É, o limão cozinha o peixe. Agora, se você for comer o peixe cru, daí você joga o limão, que ali não precisa nem pôr em frigideira, nem nada. Mas para fazer assim, não pode pôr limão. Vou mostrar como é que corta o peixe. Olha, eu nunca vi, você destrinchou a cabeça inteira. É, né? É porque fica melhor para fazer. É, geralmente eu vejo a cabeça inteira, né? Não, mas não mas fica esse bem. Jeito que ele tá fazendo. Sabe por quê? Interessante, né? Não fica bem porque ele cozinha no meio. Desigual, fica né? Desigual. Olha, cabeça partida ao meio. Beleza. Pode tomar, deixa eu ver. Agora é com a Lê. Agora. Aí você lava e bota sal com alho e tempero baiano. Aham. Alexandrina, moqueca sem pimenta? O que é isso? Sem pimenta, é porque eu não posso comer pimenta. Sem pimenta. Que é o médico que falou que você não come pimenta? Não, a Alexandrina não pode estar comendo pimenta não por causa do fígado. É? Tem que cuidar do fígado dela. O seu fígado reclama quando você come pimenta? Ele reclama, não é legal. Como que ele reclama? Ah, começa a dar gases. Sei. Do outro lado. Porque diz que a Alexandrina tem um pouquinho de gordura no fígado e água. Então você tá tratando. E a pimenta não faz muito bem, não. Tá bom. Eu acho que é bastante gordura, hein? Ela fala que é a pimenta, mas. Hã? Eu acho que é. Se você quiser pôr, aí tem pimenta? Tem. Então eu ponho um pouquinho. Eu tenho. Vou pegar lá pra você. Eu vou Perguntei por perguntar só, né? Não, mas é que a moqueca acho que combina, né?
O Wilson toalha. Também dá outra vasilhinha. Tá faltando aqui. Uma toalha aqui também, gente, pra enxugar a mão. É o escorredor? É, pode ser. O que você tá checando aí, Alexandrina? Oi? O que você tá... limpando aqui, porque a Alexandrina é chata. Ela gosta de limpar muito bem o peixe. Entendeu? Você tá vendo se não sobrou nada pra trás? É. Nenhuma escama, então, nenhum... eu tô corrigindo aqui. É que peixe pra fazer tem que limpar bem, olha. Porque você sabe que eles têm uns negocinhos aqui, uns lisgos, sabe? Ah. E aí, ó. Mas o visgo é do peixe mesmo. É do peixe mesmo. Ah, tá. Você tá tirando o visgo. É, eu tô tirando um visguinho que tem assim. E na cabeça fica mais. Ah, é? Entendeu? É. Por isso que tem que lavar bem lavado. Agora eu vou pôr um temperinho aqui neles, que é pra eles ir pegando o tempero. Enquanto você corta a enquanto cebola. Enquanto eu corto os outros temperos. Vai, Chico, a pimenta. Pimentinha. O nome dessa pimenta é espaiada. Nossa. Espaiada? É. Olha, eu vou pôr uma pitadinha assim, ó. Uma pitadinha. Sal com alho. Sal com alho, é. Aqui vocês põem assim, ó, e mistura. Agora, enquanto isso, eu deixo aqui eles me tomando um tempero. Você vai botar tudo nesse papel verde aí? É. Mas aí você joga pra refrigerar tudo junto, é isso? É, eu ponho já tudo no peixe. Ah, entendeu? É no peixe? É no peixe, é. Ah. Aqui. Aqui tá a cebola. Filmando, Chico? Tô filmando, Alexandre. Você filma, Chico. Você filma. Agora eu conheço. Eu vou... aí eu vou pôr esse daqui, porque esse daqui... põe o seu, da sua aqui, casa. Vou pôr esse aí da sua casa, é. Né? Essa muqueca é rápida, né, Alexandre? A muqueca é rápida. Quanto tempo que o peixe fica ali no fogo? Não fica muito tempo, não. Até ficar pronto, né? Até ficar pronto, Chico. Se você tiver um pouco de água para pôr para ir fervendo, é bom. Bastante? Não, não muito, mas põe bastante. Como é que é? Então não, explica isso aqui para... que não. É? Você pediu e a gente vai pôr um pouco de água pra ele, já para ir fervendo, porque eu vou precisar de um pouco de água fervendo. Tá. Entendeu? Depois pra de fazer refogar, o caldinho. Depois de refogar, você joga água aí quente. Eu jogo água quente em cima. Tá, a água não é legal que seja fria, então, né? É, não é fria não, porque demora mais e... aqui no espatifa o peixe. Olha o cheiro desse coentro. Esse, você sabe que esse daqui cheira mais do que aquele dali, né? Claro, sempre que vem da sua casa é melhor, né? Tudo quer ser melhor, né? Não é, é porque... sem contar nem falar. Ei, é porque sem água dó. Pô, Wilson, você podia até botar uma placa aí na frente hoje, né? Moqueca na hora do almoço. Pior, né? Não, eu não penso nisso. Mas ficou. Não, acho que bagunça, né? Então, Chico, mas é. Mas gente, ficou, ó, Deus tá abençoando a gente. O povo vai querer comprar e o peixe é pouco. Olha, um de cada vez, gente. Deus tá abençoando a gente, graças a Deus. O pessoal tá gostando do atendimento e tá vindo bastante gente. Ainda tá uma correria aqui que durante o dia que eu tenho que dizer pra você que ó, tem que agradecer a Deus muito que tá ajudando a gente. Não só a Deus, porque a gente também põe nosso trabalho aqui, né? É. Mas é agradecer que o negócio tá indo de vez tá pegando. Bom, graças a Deus. Beleza. Tá, o pessoal tá gostando. Fala aí, Alexandre. Eu nem lembro mais o que eu tava falando. Não. Eu falei assim que se pôr uma placa aí, falando que vai fazer muqueca, vai acabar, muqueca aí vai vir muita gente e eu nem vou comer, ah não. Ah. Deixa aí. Deixa sem placa mesmo. Então, deixa sem placa mesmo. Deixa sem placa. É, se eles quiserem me contratar como cozinheira, daí eu venho fazer outro dia outra muqueca. Aqui, ó, Chico. Eu tô pondo coentro aqui, tá bom? Ah, então todos os temperos frescos, já tá tudo aqui. Um do outro. É, beleza. Um do outro, é. Deu pra filmar bem aqui o tempero? Deu pra filmar, sim. A muqueca de peixe é rapidinho que faz. Essa muqueca aqui é rapidinho que faz. Não demora não, porque o peixe não pode... Eu já vou pôr o peixe aqui dentro.
Tá vendo? Dentro de onde? Aqui dentro, dos temperos. Ah, tá. Você vai misturar com os temperos. É, eu vou misturar com os temperos. Aqui. Ótimo. Entendeu? E aqui agora eu vou pôr o tempero baiano. Eu não sei... O tempero baiano não tinha sido ainda, né? Não, não. O tempero baiano você põe aqui. Olha. Bastantinho, né? É. É porque o peixe é bom com bastante tempero baiano. Ó, quem não sabe qual é o tempero baiano, a gente vai botar o link aqui em cima agora. É. É esse aqui, o tempero baiano. Legal, que a gente ensina a fazer. É, é. Agora eu vou dar uma chacoalhadinha aqui. Beleza? Opa, ó. Chacoalhadinha básica, ó. Que faz toda a diferença. Aham. Aqui, ó. Agora eu vou... Tá feito lá? Eu vou acabar de preparar ali a mesma. E agora vai pro fogo, não? Agora vai pro fogo. Opa. Esse negócio, esse fogo aqui é acelerado, viu, gente? Aham. Uhum. É mesmo. É. A colher tá limpa, viu, gente? Agora eu vou pôr o azeite de dendê. Uhum. Entendeu? Aqui, ó. Você botou só um pouquinho no começo. É, né? Só pra não. Só pra não queimar o tacho. Aqui, o azeite de dendê. E o leite de coco. Ah, já vai agora? É. Ela é rápida, essa moqueca. Você vai botar tudo, não? Vou. Tanto depois dentro... que eu pôr esse daqui, depois que eu pôr a água... Aí você coloca mais. É. Aqui, ó. Tá vendo? Então você dá uma refogada no fogo baixo. É, no fogo baixo. Com dendê e leite de coco. E leite de coco. Oh, mas isso aqui vai ficar muito bom. Ok, agora o que você vai fazer? Agora eu vou pôr a água. Beleza. Beleza? A água já tá quente, não pode ter água fria e nem gelada. Não atrasa, né? É, senão atrasa o cozimento e o peixe é muito rápido. E ele tem que ficar com bastante caldo também, viu? Aqui já é tá... pimenta, viu, gente? Já tá cheirando. Já. Aqui já tá muito gostoso. Agora eu vou pôr mais leite de coco. Vou pôr azeite de dendê, esse todo. Depois eu queria ver quanto que tem na embalagem. Peraí que eu vou mostrar pra vocês. Não, depois o Wilson fala, ele dá uma lida lá e fica registrado aqui. 100 ml Sim. de azeite de dendê e 200 ml de leite de coco. Leite de coco, beleza. É. Deixa aí eu pôr um pouquinho de água aqui. Põe um pouquinho de água quente. Só um pouquinho pra tirar. Ah, pra pegar o que tá no fundo do vidro. É. E agora você vai ajeitando, que é pra cozinhar igual. Sandrine, esse prato aí dá 40 minutos pra fazer. Não se dá. Já tiver o peixe limpo, né? É. E aqui... Se comprar o peixe aqui com a gente, o peixe já vai estar limpo, Chico. No futuro a moqueca já vai estar pronta. É, aqui, ó, o resto de leite de coco todo, viu? Beleza. Agora eu vou picar coentro pra pôr aqui mais aqui em cima. Ah, eu tava sentindo falta disso. Tá bom? Enquanto ferve aí um pouco, eu vou pôr o coentro. Se tivesse uma tampa, era bom, né? Tem uma tampa. Aqui uma Tem? Tampa. Tem. Pra tampar isso aí? É. Mas será que dá? Dá, eu acho que dá. Meu Deus, não me diz. Deu em cima, filho. Em cima. A moqueca, quanto mais coentro tiver, melhor é. Tá pra quem bom? Gosta, né? Hã? Pra quem gosta, quem gosta de coentro. Pra quem gosta de coentro. Vai botar mais tomate? Mais tomate. Gostei já. Aí ele vai ficar mais cru um pouco, né? É. Legal. Pimentão não? Também. Ah. Gostei dessa... Também. Os ingredientes que vão no fim, viu? É. Fumou tudo. Tomado. Isso é que eu vou colocar no fim? É. E agora? Ou já é o fim? Já tá quase no fim. Só pra colocar aqui e ele beber, porque senão vai espatifar. E também tem o camarão, gente. Ah, agora camarão. Como camarão. Que a gente esqueceu do camarão? É, não, mas eu vi ele ali. Olha, você viu? Eu vi, tô filmando. Agora vai o camarão. E tem que mexer com cuidado pra não espatifar, né? Com cuidado, porque senão espatifa. Não. Agora eu vou pôr o camarão. Esqueceu do camarão.
E essa água você tira, você escorre? Ah, eu tiro, porque... Pode pôr. É que eu já vou tirar ele. Já tá na hora, já? Já. Só pegar o gostinho aqui do camarão, eu já vou tirar. Só desligar, não precisa nem tirar, só desligar. É. Pode... É mesmo, né? É, mas pera aí, não tá pronto ainda. Não tá bom ainda. Tá rebolando. Pronto, gente. Tá pronta a moqueca? Acabou? Acabou. Nossa, deu 15 minutos cozinhando aí. É. Mas e aí, tem que tirar do fogo? Não, agora ele já vai desligar. Pode desligar? Pode. Acabou. Que delícia. É só comer? Só comer. Pena que eu não tô com fome. Ah, vai comer sem fome. Primeiro o arroz. E o arroz ficou soltinho, ó. Foi o Valdomiro que fez? Eu comecei a fazer e o Fabiano terminou. Sabia. Eu não sou muito... Eu não tomei café da manhã, gente, hoje. Ah, você é esperta, viu? Eu esqueci e tomei. Por isso que eu... Ai, ai. Eu não, Chico. Da moqueca, eu gosto mais do caldo. Sabe, assim? Aqui, ó. E o peixe, eu também gosto mais da cabeça, não sei porquê. Ô, gente, vocês querem comer? Vou comer sim. Precisava ter uma mesinha aqui, né, pra gente sentar. Não. Nossa, mas vai comer essa hora? Que hora que é agora? Gente, olha que cheiro tá aqui, que delícia vai estar aqui. Vocês fazem em casa? Vocês vão adorar. Quem mais vai comer? Quem tá com fome? Comer. Então vai lá, Luiz. Eu vou comer. Tira lá, eu não pus muito sal, porque o sal não faz bem pra saúde, viu? Muito sal. Quem falou isso pra você? Quem falou isso pra você? Eu sei. É? Menino, tá coisa de louco. Vamos fazer um negócio certo, viu? Opa, lanchonete já foi reinaugurada. Vamos ver, Alexandre, se tá aprovado. Tá quente. Tá quente? Então espera um pouco. Aí, no lanchonete, aí, ó. Espera um pouco, viu? Tá bom, viu, Alexandre? Hã? Tá bom. Nossa. 0 a 10? Pode ser. 11, tá bom? Ah. Dessa vez, né? Vai dormir. Não vai dormir. Cadê o outro dormir? Cadê ele? Chico, eu acho que eu vou experimentar também, Chico. Vai lá, não. Vamos lá. A gente tem que pedir pra Deus, que Deus abençoe esses dois que estão trabalhando. Que dê muita força e coragem, muito juízo, os dois. E que Deus abençoe e derrame muitas bênçãos aqui dentro dessa pescaria. Né, como que é? Peixaria. Aqui dentro dessa peixaria. Que Deus abençoe e ilumine cada vez mais e mais. E que venha mais gente comprar peixe, viu, gente? Chico, quero dar minha nota. Dá sua nota. Mas antes disso, eu quero falar uma frase que deu o meu amigo Cachoeira. Tá espetacular. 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 Uma cachoeira de sabores gostosos. É. Quer uma cadeira? Não. Vou pôr mais arroz. Certo aqui, Bobo. Muito bom. Chico, bom que é uma coisa rápida, né, Chico? Uh-huh. O pessoal faz aí, você vê que o pessoal perde tempo na cozinha aí à toa, né? Pois é. Entendeu? Um negócio saudável. Né? E você, se tiver o coco ralado, o leite de coco vai espremer assim na hora, melhor fica. Melhor fica? Uhum. Fica com sabor mais natural, fica, né? É. Chico, a gente tá sentindo, na verdade, aqui, nessa semana que a gente já abriu, o pessoal tá cuidando muito da saúde, entendeu? Tá geral, né? Tá geral. Então o pessoal chega aqui e quer fazer, quer comer um peixe. Ah, não, mas eu quero comer um peixe porque é saudável, entendeu? E a gente vê a procura disso. Então, na verdade, o investimento, na verdade, tá, a gente vai apostar nisso, trazendo o produto de qualidade pro cliente, entendeu?
que isso é o mais importante também. Porque não adianta ter atendimento, não adianta ter a gente ser uma pessoa boa para atender, mas não ter um produto agradável para o cliente. Não, falar nisso, não esquecendo de dizer o que, que vocês servem aqui. É tudo de peixe, tudo de fruto do mar e tudo de peixe, como fala, de água doce também, não? Então, o que acontece? Hoje em dia a gente procura, todo dia a gente está à procura de novos fornecedores, de novas qualidades. O peixe tem, cada peixe tem sua época, entendeu? Então, tipo assim, agora nós não estamos na época da sardinha, então às vezes o pessoal vem procurar sardinha. Mas não adianta eu trazer uma sardinha aqui, que não é época, e vender num preço lá em cima. Então a gente peixe procura de época. Peixe de época, que é um peixe que a gente consegue trazer mais em conta, um preço bom pro pessoal também, né? Como o brasileiro não é acostumado a comer carne, não é acostumado a comer peixe, só carne, então a gente não adianta trazer o peixe no preço da carne que a gente não vai vender. Tem que, então a gente tem que ser mais em conta para compensar para o cliente também, levar com uma comida saudável, tudo. Legal. Pensa nisso também, né? Valdomiro, você tá quietinho, não falou nada. Tá ocupado. Ou não vai falar mesmo? É que eu tô saboreando essa maravilha que foi feita hoje na peixaria do Will e Naldinho. Will Peixes. Ronaldinho e nosso amigo Will. E a Alexandrina veio fazer uma receita aqui, pra fazer um auê também para eles aqui. Na peixaria, levantar essa moral, essa benção de Deus aqui, que são a empresa de peixe deles hoje. Ainda estão apreciando essa maravilha que foi feita aqui. Eu vou ser obrigado, como sempre, a dar uma nota 10 para a Alexandrina. Uau! Beleza? Valdomiro. Oi. Ó, não é por nada não, mas você nunca deu menos de 10, né? Não. Suspeito. Eu nunca dei porque realmente a Alexandrina é porreta na cozinha, né? Ah, é? Ela sabe fazer. Então não tem como não dar menos de 10. Não tem como não. Valeu, gente. Tá vendo isso aqui? Ela mandava eu engolir. Peraí, isso fala aqui. Quem mandava? Dona Sinhá, que mandava eu engolir isso aqui. Conta a história desde o começo. Então, olha, a pedra, uma pedrinha que tinha aqui, ela mandava a gente engolir. E o olhinho do peixe, que diz que endurecia a mente da gente. Não sei se era brincadeira dela ou se era porque... Sei que ela mandava a gente engolir isso aqui. E ela me ensinou muito a comer cabeça de peixe, já por isso aqui. Mas por que ela falava? Mas qual que era a vantagem? Mas isso aí é que endurecia, coisa dos antigos, endurecia a cabeça da gente e a gente ficava inteligente. Ah. Mas eu já comi isso aqui tanto. Mas você já é cabeça dura. Então eu vou comer. Ah, endureceu de uma vez. Endureceu mais uma vez, mas olha a bolinha do peixe. A bolinha do peixe eu continuo engolindo. Ah, você engole? Engulo. Então você acreditou nela? Eu acreditei nela, que acredito até hoje, por isso que eu como a cabeça do peixe. Mas e o olho também? Não. O olho, aquela bolinha que tem. Sei. Pra enxergar. Ah. É uma bolinha. Você ia falar, Wilson? Isso é ensinamento dos antigos, né? Porque é. O pessoal já no meio de represa, pescando, o pessoal já falava disso, de comer também. Eu já ouvi essa história. Então. Comer pra ficar, enxergar os olhos, comer formiga pra poder enxergar melhor. Pra poder enxergar melhor. Mas e essa pedra que tem dentro da cabeça? Também falava também? Também já ouvi já falar isso. Mas por que servia isso? Pra dar mais inteligente, pra ficar mais inteligente. Mas não funcionou. Criança, não funcionou, né? Pra mim não funcionou? Funcionou. Claro que funcionou, eu sou inteligente, cara. De vez em quando ela não sabe nem o que tá comendo. Não, mas é porque a gente vai ficando já de idade. A mente vai apagar. Aí pede o enfeite. Mas, ô Chico, na verdade é assim. A Alexandrina, até hoje, você sabe que a Alexandrina tem um segredo, né? Tem um segredo? Eu pensei que ela tinha mais. Então, esse é bom. Esse é o federal. Eu vou contar pra você agora. E pro YouTube inteiro. Que a Alexandrina, na verdade, quantos anos você tem, Alexandrina? Eu tenho 60. Ela falou que ela tem 60 anos, né? Mas quando registraram ela, quando ela nasceu, demorou mais 6 anos pra registrar ela. Ah, mas então ela tá conservadíssima. Não, tá, é porque botou formal, botou uns negócios ali. Botox. Botox. Deu uma enxertada, entendeu? Cabeça de peixe. Cabeça de peixe, já comeu bastante. Não. Mas na verdade ela tem uns 66 anos. Isso aí ela contou pra mim em segredo, entendeu? Morou enxuta, então. É. Não tinha cartório de registro na Não tinha cartório de registro. Não, é sério, pô. É? Tá fazendo brincadeira? Alexandrina,
Confirma ou desmente? Não, eu vou confirmar uma coisa assim. Que eu não tinha. Eu, quando eu tirei a minha certidão de nascimento, não sei se está certo ou se está errada, foi a minha mãe que me deu os papéis e eu tirei lá em Feira de Santana. Porque o meu pai não quis me registrar. Porque ele disse que eu, os outros eram tudo pretinho. E eu, dessa cor, ele não quis me registrar dizendo que eu não era filha dele. Ah. Aí quando eu fui tirar a minha certidão de nascimento, na verdade eu nasci em Nova Soure e fui tirar a certidão de nascimento em Feira de Santana. Tá, mas e a data? A data que eles me deram tá lá no papel. E você não sabe se é a data certa? Não sei se é a data certa, não sei. Sei que tá com, eu sei que eu completei 60 anos. O que foi no papel foi assim, 15 de abril. E o ano eu não sei, não lembro, não estou lembrando. Mas até isso aí eu sei. Agora, se tá certa ou errada, se eu tô nova ou sou velha. A Alexandrina é a mesma, não importa quantos anos. Eu sou anos, a mesma, né? Não importa quantos anos tem. E sempre cada dia que passa, mais bonita eu fico. Ah, claro, gente. Claro. Isso ninguém contesta, viu, Alexandrina? Chico, eu vou me servir então, vai. Valdomiro, filma? Vou agora, Chico. Então vai, Valdomiro. Vamos lá. Você não quer arroz? Aqui o arroz. Olha o tanto. Isso aí não dá nem pra pôr no meu buraco de dente. Ai, ai. Olha. Alexandrina, você está melhorando na cozinha. Cada dia cozinhando melhor. Ah, mas eu cozinho muito bem. Viu, gente? A Alexandrina cozinha muito bem. Nota 10, 11, 12, tá ótimo. Oh. A pimenta ficou em cima, o tempero ficou perfeito. Essa pimenta é boa, viu? O sal também perfeito. Gente, ninguém falou, né? Está uma delícia. Façam na sua casa, vocês vão adorar. Ai, e venha comprar aqui. Olha, quem for daqui, você vem comprar aqui na peixaria do Naldinho. Vai do Luizo. Viu, gente? Quem for daqui. Você tá ganhando comissão? Hã? Eu não, não me. Ah, tá fazendo propaganda. Então, eu tenho que cobrar essa comissão, né? Eu tenho que cobrar. Mas você já comeu, deixa eu ver. Você tá ganhando comissão, né? Tô ganhando comissão. Na hora já tá mais que bom. Comissão, eu tô ganhando. Gente, obrigado. E aí, Lê? Oi. Beleza? Beleza. Agora a gente vai ali mandar os abraços pro povo, porque a gente. Senão eles vão se sentir esquecidos. Mas hoje já. Hoje umas pessoas já ligou, só que eu esqueci o nome. Ah, mas isso aí é normal. Vamos lá. Vamos. Bom, pessoal, depois a gente ter mostrado a peixaria do Will, do Naldinho, e degustado uma deliciosa moqueca, a gente vai dar uns abraços para vocês. Mas primeiro a gente queria agradecer a Bahia, que nós acabamos de chegar da Bahia, né? É. E Dona Ciá também, Dona que ensinou Ciá você fazer essa receita. Fazer essa moqueca de peixe deliciosa que eu fiz. É. E muitas comidas que a Dona Ciá me ensinou a fazer. Que apesar da minha leveza, eu não esqueço das coisas boas. Essas de comer você não esquece. Esse de comer eu não esqueço. Legal, gente. Então eu particularmente quero agradecer a todas as pessoas que nos receberam aí na Bahia. Todas as pessoas que abriram suas casas, que foram ver a gente lá no Farol da Barra. Que foram encontrar a gente no carnaval, não, no São João, né? São João. E a Neta, a Sônia, que abriram suas casas, e a Paloma, que onde ligou pra mim. Ah, a Paloma, isso, a Paloma que é a sobrinha dela, que a gente vai botar o vídeo ainda. E a Bahia, né, gente? Que a Bahia completa. É, e os baianos lá. E os baianos todos. Vamos lá? Vamos lá. Ok. Iago, filho da Márcia, lá de Cachoeira de Minas, que chama Alexandrina de Fufi Fufi. Um abraço. Que morre de vontade de abraçar, Baiana. Um abraço. Viu, Fufi Fufi? Um abraço. Iago. Iago. Iago, um abraço, Iago. Eu não sei quantos anos ele tem, mas deve ter uns 4 pra chamar ela de Fufi Fufi. Neuza de Marechal Rondon, Bahia. Um abraço. Um abraço. É, Renilda da Lapinha, Salvador, Bahia. Um abraço. Abraço. Inês de Balneário de São Pedro da Aldeia, Rio de Janeiro. Um abraço. Milton de Camaçari, Bahia. Um abraço. Gente, só tem baiano aqui. Nossa. Zélia Barbosa de Camaçari, Bahia. Um abraço. Não é de propósito, viu? Uhum. Gabriela e Caroline de Salvador, Bahia. Um abraço. Miriam de Riacho da Guia, Bahia, de novo. Um abraço. Jocely Marques de São João del Rei, Minas Gerais. Um abraço.
Juliana de Marabá, Pará, um abraço. Patrícia Faria Taranto, de Portugal, um abraço, Patrícia. Paulo Giacometti, da Casa Verde, São Paulo, um abraço. Mara Gilberto, de São Paulo, um abraço. Mariju da Silva, de Conceição da Feira, Bahia, um abraço de novo. Solange Marcos, de Paissandu, Paraná, um abraço. Carlos de Ibicaraí, Bahia, um abraço. Tiago Holanda, de Sergipe, um abraço. Rony Silva, do Rio Grande do Sul, um abraço. Joelma de Rincão, São Paulo, um abraço. Márcia Souza, de Poços de Caldas, Minas Gerais, um abraço. Lisonete, do interior de Goiás, um abraço. Suzana e José Moreira, de Guapiara, São Paulo, um abraço. Natália Lopes, de Fortaleza, Ceará, um abraço. Márcia Cris, de Salvador, Bahia, um abraço. Edmilson Jarbas, de Penápolis, São Paulo, um abraço. Seu Jamil Lisboa e Dona Denise, de Uberlândia, Minas Gerais, um abraço. Hélia, de Lavras, Minas Gerais, um abraço. Marisa Angélica, de Itapeva, São Paulo, um abraço. José Carlos Santos, de Suzano, São Paulo, um abraço. Edna e seu filho Jobson, de Rio Formoso, Pernambuco, um abraço. Maria e Vanderlei, de Guaianazi, São Paulo, um abraço. Malvina, de Vitória, Espírito Santo, um abraço. Rosana, de Paulínia, São Paulo, um abraço. Zelita Premoli, de Vitória, Espírito Santo, um abraço. Adelaide, de Santo André, São Paulo, um abraço. A Adriane, Deisiane, o Adriano, a Gal, a Luciene, o Marcelo, a Ângela e a Laura, da família Reis, eles foram no aeroporto lá, que deram aquela caneta pra você. Um abraço pra todos vocês da Bahia. Eles são de Salvador, Bahia. Bom, Adelaide, de Santo André, São Paulo, acho que eu já falei, né? Bom, se não falei, se não falou, abraço. Um abraço. Bom, gente, é isso aí. Agora nós estamos de volta aqui em São Paulo. Um abraço pra Sônia e a família dela, Larissa, o Gildo, Anaíme, o Paulo. Um abraço pra todos vocês, Sônia. Obrigado, gente, por nos receber na Bahia. E um abraço pra Neta e a Dona Bezinha. Um abraço pra Paloma e o João, que é o meu irmão. Um abraço! Até a próxima, gente! Até, gente! E pra Odília, que me ligou hoje de manhã. E pra todo mundo que me ligou, a Ana Padovani, a Cris, um abraço! Legal! Alexandrina dá sorte! Eu acho que eu vou ficar aqui assim, ó. Eu sou logo a baiana, pensei no peixe. Vai espantar o pessoal. Vocês querem que eu fique aqui, eu fico assim. Uma baiana. Ela pode ficar aqui na frente vendendo peixe, gente. Olha o peixe, gente. Igual aqueles bonecos infláveis, sabe? Que tem ar dentro. Você já viu, né? Ei. Como é que é, Valdomiro? Vocês querem me contratar pra eu ficar aqui vendendo aqueles bonecos? Uma baiana, velho. Aqueles bonecos que tem o ar dentro. De posto, né? Aqueles negócios de posto aí lá. Se vocês quiserem, eu venho, mas. Olha lá. Não, abraça ela, gente, os dois. Vamos lá. Beleza. Ótimo. Opa, vai falar? Muito obrigado, Chico. Pela força aí, eu creio que você é um cara bom, você é um cara honesto. Chica 10. Honesto. Tá um cara aí na rede aí, o pessoal, todo mundo te adora. Muito obrigado mesmo, cara, de coração mesmo. Caiu na rede, peixe. E que Deus abençoe a vocês, continue abençoando. E que Deus dê muita saúde pra Dona Iracema, que é a dona da casa. E um... Chico.